Então é Natal, e o que você fez? Cara, eu fiz várias coisas. Fiz mais de 1000 stories, fiz a live mais vista nas redes sociais, casei, fiz turnê internacional, mas Natal não é só isso. E aqui na Vila, os natais da gente era bem diferente do que é hoje, né? Pra mim, presente era o quê? Uma chinela que coubesse no pé, né? Uma roupa de um primo, tudo que coubesse no bolso dos meus pais. Só que esse ano, o Natal da gente vai ser bem diferente. Graças a Deus, o jogo virou. Mãe, tá queimando a rabanada. Tira o pessoal tá chegando já. Cadê a tua Maria? Cadê? De hoje que a gente espera, a gente é ali, mãe. Tá todo mundo esperando na mesa. Tá quente. Vamos, leva pra lá, ajuda aqui. Tô com fome, lá. Vamos. Pessoal, já chegou? Todo mundo bora, mãe. Que peruca é essa, mamãe? Oxi. Do nada, menino. Que é isso? Metamorfose ambulante, é? Rapidinho, bora. Ai, meu Deus. Como eu... E aí, gente? Boa noite. Bora saindo, meus anjos. O lugar é da gente aí, que é de frente de casa. Vamos. É Natal, mas também não é catfol, coisa folgada, não. Bora. Isso, vamos. Isso, os irmãos. Parece as irmãs Galvão. Vamos chegando aí. Mais pra lá. Feliz Natal, gente! Oh, meu Deus. Coisa boa. Pega um puff aí, me vá. Não, não é negócio de puff, não. Vai, meu filho. Não me estresse, não, senão você vai sair da ceia. É Natal. Vá, meu amor. Isso, meu filho. Senta na perna de moringa, Enzo. Vá, meu amor. Fecha aqui esse portão atrás. Manja esse portão aí atrás. Viu, Wilton e Houston? Feche. Olha a classe pra fechar o portão. Isso. Gente, ó. Pra começar o nosso ano bem, então eu acho que pra gente tem que fazer realmente uma lavação aqui de roupa suja, certo? Não vai. Porque pra. Vamos aproveitar esse Natal e a gente botar pra fora tudo que nos incomoda, tudo que foi chato pra vocês durante o ano, que a gente. Tá bom, caviadão! Conselho tutelar não vê isso, não, gente? Como é que. Entendeu? Mas tudo bem, não vou me estressar que é Natal. Vai ganhar presente? Por isso que eu não comprei presente pra você. Eu já tinha imaginado que você ia fazer um negócio desse. Ai, que susto! Voltando! Eu sei que vocês não têm muita coisa que reclamar da gente, porque nós somos uma família, mas quem tiver alguma coisa pra finalizar, deixar aqui nesse ano que passou, levanta o dedo, por favor. Pega aí, vamos lá. Um de cada vez. Quem quer fazer sua primeira reclamação? Você quer... Ah, susto! Para! Você fica olhando pra mim do nada quando eu viro? Mudinho, você quer reclamar de alguma coisa? O que foi que ele disse? O que eu tava a falar? É o povo ficar mandando calar a boca, fica gritando comigo. Cala a boca, cala a boca. Como se eu fosse gritar. Você não tá gritando, eu falo só no meu básico. Mas, mas tem alguém específico que esteja realmente... Tem, pedreiro parrudo. Toda vez que eu mandava calar a boca. E pensa que ele tá onde? Pra estar falando alto na cara dos outros. Ele tem que se pôr tudo no lugar dele. E você tem que botar uma camisa. Pra que camisa, se eu tenho o calor eterno? Eu vou reclamar uma coisa muito séria, entendeu? Com você. Sim, o que é? Você reclama muito do meu mega. Você me deu um mega novo fixo no meu cabelo. Eu vou lhe dar, um fonoaudiólogo. Precisa, viu? Essa semana a gente abre as portas pra você, Cláudia. Eu não ria, não. E a gente vai no banheiro, tá lá um presente. É bom ir pra usar o banheiro ali. Ah, Natal antecipado, é? Não, olha. A descarga é bom, viu, Cláudia? Sai de casa pra cagar na cara do povo, daquele que tá bem. Madalena, defesa. Poucas vezes Madal usei seu banheiro. E quando usou, deixou, né, minha amiga? Quando usou, deixou. Foi. Não só sou eu. Vamos lá, mais alguém querendo se manifestar. Madalena. Sai pro meio da casa, não é verdade. Sim. E então, peraí. E na hora da mesa de Natal, não é hora de comunicar palavra nenhuma. É hora de todo mundo rezar e comer sua comida. Não é hora de participar de lá até cá essa confusão. Tá certa. Mesa de Natal. É hora de comer. Eu tô com fome. Eu acho que na ceia de Natal não pode ter confusão. É uma mesa, muito silêncio, todo mundo se senta calado para comer, né, o que tiver ali na mesa, né? Todo mundo caladinho. E o que eu posso dizer a vocês é que família nada mais é que erros e acertos e que a gente nunca vai conseguir ser 100%. Terão momentos que a gente vai chorar, terão momentos que a gente vai sorrir, mas, principalmente, a gente vai ter que continuar unido para seguir em frente. E assim é uma família de verdade. Com amor,
com brigas, mas principalmente com união. Feliz Natal pra você. Cadê os presentes dos meninos aqui de Natal? Cadê? Cadê? Presente de Natal dos meninos. Tome. Calma que o Papai Noel deve estar chegando aí daqui a pouco e vai dar, tá tudo resolvido. Eu escolhi presente pra todo mundo. Aqui na vila é assim, a gente passa o ano todinho brigando, se estapeando, um esculhambando o outro. Quando chega Natal, que a gente acha que vai ser diferente, que nada. A roupa suja começa na mesa, na hora da ceia. Mas tudo bem, isso nunca vai mudar. Natal, Ano Novo, São João, não importa. Família é família, a gente sempre vai brigar. Pode brigar, pode dizer o que quiser, mas sempre acaba tudo bem. Principalmente no Natal, sabe? A gente briga, mas é que eu fiquei gostinho de brigar pra dar um abraço depois e dizer assim, Feliz Natal, porque é isso que o Natal tem de bom. É a união, é o amor e a família, toda unida, juntinha. Gente, podem comer. Ah, não, minha irmã. Ah, não. De jeito nenhum. Ele vai ter que ir atrás dos presentes ou ele roubou pra ele mesmo? Porque ninguém viu esse roubo desses presentes, né? Ninguém sabe. Ele chegou aqui correndo, não foi nem ocorrentes. Chegou aqui dizendo que tava sem presente. E ninguém viu, ele deve ter ficado com os presentes. Eu quero presente de Nadal. Quem roubou o presente tem de me dizer. Foi você, Madalena. Madalena, rouba! Quem mandou a presente na sala aí? Quem mandou? Ele fica na escola. Vai, Paulo, vai lá comer. Preto, o que foi que houve, rapaz? Rapaz, não tá tanto não, tá tudo isso. Terminar desse jeito, pô. Se você ficar triste, você é a nossa alegria. Se você ficar triste, qual é o motivo que a gente vai ter? Acho que aconteceu, hein? Menino, aconteceu. Tudo acontece assim. Amigo, o que houve? Só dela chateada. Tu tô com raiva, foi? Não, pai, pode sentar. Senta aqui, seu bicho. O que houve, hein? Ah, Alexandre, pode sentar aí. Fica aí, fica bem. Vem cá, pode sentar. Ah, eu acho que tem que ter presente, né? Mas também tem que ter união. Mas eu queria um presente, eu queria um silicone novo. Mulher, eu achei assim, eu achei que a gente pegou meio pesado, né? Mas também ele não teve culpa. Teve culpa porque botou o garoto sim, né? Tanto o Papai Noel bom por aí, foi logo colocar o garoto sim. Todo mundo quer uma animação. De repente, o garoto sim quebrou a carroça, roubaram os presentes com tudo. Então, todo mundo assim, nada, sem nada. Quando eu me recordo do primeiro Natal, e tipo, eu olho pra todo mundo hoje, passa muita coisa pela cabeça, porque tipo, tudo aqui na vila começou com uma brincadeira, tipo, Carlinhos filmando a gente, e a gente tipo, sempre indo mesmo, mas tudo na resenha, a gente não imaginava que ia ter esse grande crescimento, a gente não imaginava que tipo, ia expandir assim pro Brasil inteiro. Muitas pessoas aqui têm uma história incrível pra contar, que já passou antes. Por exemplo, eu mesma tive depressão e aí a vila é... Ai, eu vou chorar. A vila, como eu digo a vocês, não é só tipo família, é amizade, é família, é tudo. E é isso. Tava vendo agora que quantas coisas a gente já passou junto, né, nessa vila. Quanto todos nós já sofremos aqui. Quantas vezes a Cicinha não teve que criar os seus dois filhos sozinha. Na verdade, foi uma vida toda assim, né? Ter que ganhar pouquinho, ter que fazer a casa dela. Passar um tempão a casa aí no reboco. E nada, e a Cicinha sempre ajudando todo mundo. Às vezes você... Cicinha, quem é essa pessoa na sua casa? Ela nem sabe quem é. Mas tá lá, obrigado. E eu sou a pessoa que mais reclama. Não coloque todo mundo na sua casa. Mas sempre tem alguém diferente lá. Mas fazer o quê se seu coração é bom demais? Eu tenho esse lado de acolher as pessoas. Eu sou a pessoa que mais já trabalha Carlinhos. Porque ele tem essa preocupação comigo. E são pessoas que nunca vi. É a primeira vez. É como nossa Branca aqui. Quantas e quantas vezes a gente entrou lá, né, Narcisa? Ela tava sentada, deitada, não falava nada. Não queria nada, mas impressionante como ela se tornou a nossa... a nossa diva da vila, né? E sempre tá brindando a todos com um sorriso. Forte, guerreira, sabe? Dizendo não, ela não admitiu apanhar mais de homem nenhum. Meu pai que perdeu a irmã e o irmão, não foi, pai? É da vida, meu filho.
A vida continua. Quando a gente morre, não leva nada. Só leva só a bondade que fez aqui na Terra, né? O que é que eu tô querendo dizer pra você que tá me assistindo aí nesse Natal? A gente perde coisas materiais o tempo todo. O celular quebra, a moto para de funcionar, cai um telhado. Mas o mais difícil de verdade é perder quem a gente ama. Mas quando você perde quem você ama e você constrói ao seu lado mais uma família além da sua, que é uma família de amigos, eles estarão lá. Então, nosso presente para você nesse Natal são nossos sorrisos. Mesmo com as nossas dores, a gente sempre estará aqui dizendo para você acreditar, colega. Porque onde há união, tem família. Gente, ela não sabe que a gente tá vindo aqui. É uma seguidora nossa de muito tempo. E qual é a casa? É aquela verde? A verde? Então, é o nosso presente de Natal pra ela, né? Foi só as flores que acabou a verba, que a gente gastou demais na ceia da vila. Mas a gente veio. Mas vai ficar feliz com a intenção, né? Que importa. Qual é? Essa aqui? Essa aqui? De casa. E aí, hein? Como é que tá? Eita! Mentira! E aí, mulher? Como é seu nome? Joel. Joelma? O que foi? Joel, foi ele. E aí? Tudo bem, irmão? É seu pai, é, Joel? Tudo bom? Tudo certo? Ai, menina, mentira. A gente tá invadindo aqui a sua casa. Viu? Trouxemos umas rendas aqui, vem cá. Ô, ô, ô! Meu pé! Meu pé! Meu pé! Meu pé! Menina, você fez! Vai assustar o senhorzinho, se for de frente. Menina, tá rachando. Trabalhava com o senhor mesmo? Na loja do meu tio. Sério? Ela trabalhava no mercadinho na loja do meu tio, não era Joel? É. Muito mais. Você gosta de ter a gente? Ela responde tudo. Mas eu tinha me visto, não, aqui na cidade. Já, mas assim, não se aproximadamente, né? Agora o Lucas não. Por que seu pai tem Joel? O pai teve um começo de um AVC e ficou acamado assim, depois da morte do meu irmão. Mas ele hoje só é assim. A pose dele é essa. E hoje, eu tava até falando pra Cintia, Cintia, eu não sei o que é que ele tá adivinhando. Hoje ele não dormiu. Hoje ele não ficou quieto, eu tava deixando de massageando a barriga dele ele pra levanta, ver se. Ele agora, hoje ele tá assim, querendo levantar. Oxe, que coisa boa. Quer sentar? Como é o nome dele, Joelma? Geraldo. Geraldo. Tudo bom, seu Geraldo? Bom. Tudo certo? Tudo bem? Que bom que conhecer, viu? Ah, igualmente. Eu tô verdade. Muito. Ah, tô muito nervosa, tô nem acreditando. Você vai ficar você na minha mão. Sai do trabalho pra cuidar dele e depois disso não trabalho mais. Vivo do dinheiro dele e pra ele. Obrigado pelo carinho, certo? Com a gente. Obrigado de verdade. Cada um de vocês. Ah, eu já vou ser grata a Deus. Eu já sou muito grata a Deus. Ai, chega, fico sem voz. Vai bater lá sempre que você quiser. Sempre que você quiser respirar, vai lá só de ficar lá um pouquinho com a gente. Você já vai sentir bem melhor, tá? E parabéns aí por cuidar do seu pai, do jeito que você cuida. Parabéns, um beijo. Muito bom. E é isso, gente. Nossa vila de novela vai ficando por aqui. E lembrando que Natal é isso. Natal é você cuidar das pessoas que você ama e das pessoas que você também não ama e aprender a amar cada um como são. E como eu sempre falo, bora, meu! É Natal. Quem não nasce pra servir, não serve pra viver. Então, não abandone seus velhinhos, não abandone as pessoas que você ama. Cuide sempre de todos. Um beijo, tá? Tchau, tchau. Feliz Natal!